Depois de 20 anos falando sobre diabetes e refletindo sobre essa doença, eu vou te falar uma coisa. Tem assuntos que todo mundo acha super complicado e, na verdade, não é. Mas também tem aqueles que parece simplinho de tudo. Todas as conclusões são óbvias, só que não. Um dos assuntos que eu considero dos mais difíceis, sabe qual é? O pré-diabetes. Pré-diabetes é um diagnóstico difícil de fazer. Nesse vídeo, agora eu vou contar essa história com um pouquinho mais de detalhe para vocês. Vamos ver se a gente consegue esclarecer alguns pontos que eu considero muito importantes nessa conversa. Pode chamar seus amigos pré-diabéticos para assistir esse vídeo, hein? Esse aqui tá legal. Te espero aqui depois da vinheta. Fala pessoal, saudações metabólicas! Você está no canal da Escola do Diabetes. Meu nome é Guilherme Marquezine, eu sou médico, sou endocrinologista. Todo esse trabalho aqui tem como objetivo reverter 1 milhão de casos de diabéticos no Brasil. Hashtag 1 milhão a menos. Você nem sabia que dá para reverter o diabetes tipo 2? Pois é, bem-vindo. Estamos na luta aí para fazer a medicina falar mais disso realmente. Tá faltando vozes nessa história. Mas a reversão do diabetes é uma realidade na ciência, nas publicações médicas. E não é de hoje não, viu? E não tem um caminho só também não. É assunto já relativamente antigo e tem vários jeitos de fazer isso. Então é uma pena que você nunca tenha ouvido falar, mas agora você já achou por onde começar. Manda o seu likezinho aqui nesse vídeo, já se inscreva no canal, porque esse assunto te interessa não só para você, mas para um monte de gente que tá perto de você. Você sabe o que eu tô falando. Né? Ninguém sabe quantos diabéticos tem no Brasil, mas eu vou te falar o seguinte, estão dizendo até hoje que fica na faixa de 8 a 10% da população. Eu acho isso um absurdo, sabe por quê? O melhor censo que a gente já fez, chegamos a ligar para as pessoas na casa delas, é de 1980 e ele já falava aquela época de 8%. Você acha que a gente tem o mesmo tanto de diabético hoje do que a gente tinha na década de 80? Claro que não, dá para ver na rua que não. E principalmente, voltando para o tema dessa conversa, é estimado que para cada diabético conhecido, deva ter quase 2 que não sabem do seu diagnóstico e pelo menos uns 2, 3, 4 de pré-diabéticos. Gente, é diabético que não acaba nunca mais. Especialmente depois da pandemia, eu acho que a gente está vivendo uma calamidade. Por isso esse tema do pré-diabetes, que tem muito mais do que realmente diabéticos, é tão importante. Vamos entender esse negócio direito? Primeira coisa, muito importante, parece óbvia, mas pré-diabetes se refere a somente um tipo de diabetes. Não existe pré-diabético tipo 1, não existe pré-diabetes gestacional, não existe pré-diabetes, nada. Só existe pré-diabetes tipo 2. Diabetes tipo 2, para quem não sabe, é aquele diabético que já teve um monte de características bem claras, né? Era um diabetes de uma idade mais avançada. Era um diabetes que era muito comum no obeso. Era um diabético tratado somente com remédios. Só que hoje em dia tá tudo ficando nebuloso, porque esse paciente não é mais velho, idoso. Tá cheio de diabetes tipo 2 começando na adolescência. Esse paciente não trata mais só com comprimido, porque como ele já tem anos de estrada, muitos já estão na insulina. O diabético tipo 2 pode ter todas as caras do mundo hoje em dia. E isso dificulta para o público compreender com quem ele está lidando. Mas o que dá para falar é o seguinte, diabetes tipo 2 é aquele que fica diabético por conta da sua banheira cheia. Diabetes tipo 2, pessoal, é aquela doença tipicamente que vai ser causada por resistência à insulina, a famosa banheira cheia. No fundo, a gente vai ter que olhar para algumas coisas além da glicose. Eu vivo falando aqui que diabetes precisa ser entendido além da glicose. Só que a medicina não concorda comigo, a medicina não me ajuda nesse aspecto, porque todos os critérios para falar de pré-diabetes são da glicose. É glicose alta na média dos 90 dias, que é a hemoglobina glicada, ou então é a glicose alta depois de tomar uma talagada de açúcar puro na curva glicêmica, ou então o teste oral de tolerância à glicose. Glicose, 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 de jeitos diferentes, mas é tudo glicose. Temos critérios para definir o diabético, então a glicose em jejum, quando está de 126 para frente, diabetes. A hemoglobina glicada de 6,5% para frente, diabetes. E na curva glicêmica, se a glicose 2 horas após tiver 200 para frente, incrível que pareça, o difícil agora é definir o normal. A gente já teve muitas fases nessa história. Quem é bem antigo nessa conversa, talvez não sejam muitos, vai lembrar que houve um tempo que não tinha hemoglobina glicada, não tinha nada disso. Mas a medicina fazia diagnóstico de diabetes pela glicose em jejum a partir de 140. 139 se era normal, 140 era diabético. Ponto na linha. E sabe qual que era o problema? Era muito simples, né? Fazer diagnóstico. O problema é que a gente chegava tarde. O que significa isso? Fazer o diagnóstico do diabetes é muito importante para que a gente tenha chance de prevenir complicações. Tem um dado aqui muito importante que pouca gente sabe. A glicose em jejum é a última, geralmente, a se alterar. Vou falar de novo. A glicose em jejum, se você quer chegar cedo para prevenir complicações, é o pior exame que tem. E ainda assim, a gente esperava ele subir consideravelmente para chamar alguém de diabético e para começar a
brincadeira de tratar. Sabe o que acontecia? Acontecia que quando a gente batia o martelo e classificava a pessoa como diabética, ela já estava complicada num número considerável de casos. Muita gente chegava tão atrasada que já tinha neuropatia, já tinha retinopatia, já tinha problema no rim, já tinha infartado, já tinha tido um monte de problemas certamente associados ao diabético. Nessa hora que abaixaram esses critérios para 126. Sabe que ano foi isso? 1997. Faz um tempinho já, hein? E também foi nessa mesma orientação que criaram a categoria do pré-diabético. Não tinha esse nome direito ainda. Por incrível que pareça, o nome era horroroso, viu? Ainda bem que mudaram. Era glicose em jejum alterada. Começava em 110. Então, até 109, o camarada era normal. 110 até 125 era essa glicose em jejum alterada. E a partir de 126, aí se confirmasse, né, ele era taxado de diabético e ia ser encaminhado para tratamento. Tinha hemoglobina glicada para fazer diagnóstico nessa época. Hemoglobina glicada, no máximo, era usada para acompanhar o tratamento, para ver se estava indo bem. Mas ainda assim era pouco utilizada, era um exame pouco disponível. O que a gente podia fazer era usar a curva glicêmica para fazer diagnóstico de diabético. E vou te falar, o pessoal usava muita curva glicêmica. Estava na faculdade, eu me lembro, que era curva glicêmica para todo lado. Só que percebe, qual é mais fácil? Para o paciente, para o laboratório, para o médico e para quem está pagando a conta, tipo o da vida lá. É mais fácil colher um sanguinho em jejum e mandar o cara embora pra ver o resultado depois de um mês, ou pegar o cara, pega um sanguinho em jejum, bota ele sentado numa cadeira, dá um xaropão pra ele tomar, ele fica lá 2 horas, pode ser que ele passe mal, vomite no seu pé, alguém vai ter que estar limpando, ele tem que ter onde sentar durante 2 horas, ele perde o dia de trabalho, tem que dar atestado. É uma função fazer a tal da curva glicêmica. Então o pessoal começou a caçar um substituto pra fazer tudo isso. Um exame igualmente simples que pudesse substituir a curva glicêmica no diagnóstico de um jeito mais barato, mais fácil, mais rápido. E aí fizeram um esforço gigante para colocar a hemoglobina glicada para fazer isso. Aí quando que ela entrou na brincadeira? 2010. Demorou um bom tempo, hein? Só que o desafio agora era diferente. A gente tinha que pegar os valores, né, os resultados da hemoglobina glicada e riscar na areia quem era normal, quem era intermediário e quem era diabético. Pessoal, agora eu vou ter que explicar uma parte técnica aqui que muitos de vocês vão achar difícil. Mas é assim que funciona com todos os exames que você já fez na sua vida. Nenhum exame é 100% correto. Nenhum exame acerta sempre e nenhum exame erra sempre. Então vou imaginar o seguinte: eu quero ver se eu tenho uma virose, se eu tenho uma infecção por vírus. Eu vou fazer um exame que vai confirmar essa minha infecção. Tem 4 situações possíveis. Vocês vão lembrar porque vocês passaram por isso. Tem a situação que você tem a infecção e o exame deu positivo, ou seja, o exame acertou. Agora, tem a situação onde o paciente tem a doença, mas o exame deu negativo. Você tem a situação onde o exame deu positivo e o paciente não tinha a doença. E você tinha a situação, também muito desejável, que o exame deu negativo quando o cara não tinha a doença. Essas são 4 possibilidades. E a depender de onde passa o limite do exame, toda essa relação é modificada. Vamos dar um exemplo aqui de pescaria, para ficar fácil para vocês. Imagina que você quer pescar um certo tamanho de peixe, como se fosse a glicose do camarada, tá? Se você usar uma tarrafa com os buracão muito grande na rede, você só vai pegar as baleonas lá. O peixe já está muito grande. Você já poderia ter pescado ele quando ele era menor, e isso era bom para nós, percebe? Por um lado, não tem peixe pequeno, mas demora demais para chegar lá. Quanto maior for o buraco na tarrafa, mais alto vai ser o valor até você chamar de doença. Imagina eu usar a glicose em jejum, mas eu falo que até 200 tá tudo bem. Esse exame vai errar? Vai ter chance de eu ter um 200 que não é um diabético? Muito difícil, né? Mas como eu já disse, o que vai acontecer? Eu vou esperar tanto para chamar alguém diabético que ele já chega todo estrupiado. Tá muito atrasado. Eu vou usar uma tarrafa e o buraquinho da rede é desse tamanho aqui. Eu vou começar a pescar um monte de peixinho pequenininho, que nem diabético era. Não era nem peixe, era levinho, era piotinho. Eu tô chamando de peixe, vou botar na panela, vou fazer um monte de coisa com o peixinho desse tamanho e o certo era esperar um pouquinho mais. Então se eu chamar a glicose normal de 90, eu vou chamar todo mundo de diabético. Não passa ninguém nessa rede. E isso também não é bom. Eu vou ter um monte de falsos positivos. Pessoas que nem têm a doença, mas que não passam na rede. E o problema é que eu vou tratar essas pessoas como doentes. Eu vou dar consulta pra ela ir, eu vou dar remédio pra ela tomar, eu vou fazer exame toda hora. Ela ganha uma vida de doente, mas ela não tem a doença. Então não tem muito resposta ideal para esse problema. Ou você joga o valor mais alto e pode arriscar chegar atrasado, ou você torna o diagnóstico muito precoce, com valores muito rígidos, e você começa a apontar o dedo para quem não merece. A minha impressão
impressão é que a glicose em jejum está um pouquinho exagerada. Talvez ela funcionasse melhor com 110. E a hemoglobina glicada não é talvez, não. Eu tenho uma forte impressão que a hemoglobina glicada de 5.7 está muito exagerada. Ela sim aponta o dedo para uma galera que talvez não mereça. Mas e agora, Dr. Guilherme? Como é que eu faço, então? Primeira coisa, o ideal, lembra que a gente falou? São três jeitos de fazer esse diagnóstico. Pelo jejum, pela glicada e pela curva glicêmica. Para ter mais certeza é que a pessoa tenha dois exames se confirmando. Se você tem um só, já começa. E outra, lembra que eu falei? Diabetes, a glicose alta no diabético tipo 2 é causado pela resistência à insulina. Só que a resistência à insulina costuma aparecer na pessoa antes da própria glicose subir. A glicose é um dos últimos a aparecer. Então é comum que a pessoa tenha erros alimentares, erros na rotina, nos hábitos dela. É comum ela estar acima do peso, pelo menos da barriga. Ela tem mais chance de ser hipertensa, de ter triglicérides, HDL baixo, de ter esteatose. Quanto mais características dessa pessoa tem, mais eu vou confiar no meu exame, porque faz sentido a pessoa ter glicose alta se ela já tiver todo esse monte de coisa também. Agora, imagina o contrário. Você pega uma pessoa que não tem excesso de peso, pressão normal, triglicéride até baixo. A pessoa é atleta, ela come certinho, ela faz tudo bem, não sei o que, não sei o que, e a glicose vem 105. A glicada tá boa, a curva tá bom, tá tudo bom, só que o jejum tá 105. Você vai dar metformina pro pobre coitado tomar pro resto da vida? Percebe que você não respeitou uma série de confirmações que era mais prudente ter. Então, entre aspas, a pessoa não tem cara de diabético. O diabético não tem muita cara, mas tem características mais comuns. Ela não tem sinais de resistência à insulina. E você vai querer chamar ela de doente mesmo assim? Porque um exame veio alterado é bem complicado. Por isso que eu comecei o vídeo dizendo que não é um diagnóstico muito simples de se fazer. Mas a repercussão é muito séria, porque você pode ser muito injusto com algumas pessoas. Eu já vi pacientes que trataram, tomaram metformina durante 20 anos. E sabe o que é pior? Toma metformina, não toma, não acontece nada com os exames. Parece que é uma característica da pessoa mesmo. Por isso, pessoal, é que eu prefiro dizer que diabetes não é tanto uma doença da glicose. A glicose é a consequência da doença, que é o desbalanço no controle da insulina, que pode ser por falta de insulina em alguns tipos de diabéticos e pode ser por excesso de insulina em outros tipos de diabético, como o tipo 2. Mas sempre a glicose é consequência. E a medicina, com o intuito de simplificar, ignora isso e só fala da glicose. É igual você imaginar que está querendo tratar uma infecção e acha que o problema é a febre. Imagina você tratando uma infecção com dipirona. Onde você acha que vai dar esse negócio? De repente, você percebe que você trata e trata e trata e trata, só que está tratando o sintoma com gotinha, e a infecção, que é bom, está comendo solta lá por baixo e parece que está avançando cada vez mais. Não é isso que acontece com o seu diabetes? Tratar só a glicose é arriscado. Percebe como parecia que era um troço super simples, mas na verdade tem um monte de nuances. Quer ver outra aqui, ó? Todo mundo não tem a ideia de que o pré-diabetes é só uma etapa que você vai passar até se tornar diabético, mas sabia que na prática não é assim? A gente acompanha essas pessoas, a medicina acompanha essas pessoas, e na prática, quem já teve uma glicose alterada, uma glicada intermediária, pode acontecer três coisas. Pode sim acontecer da pessoa continuar piorando, piorando e um dia se tornar diabética. Isso pode levar meses, isso pode levar anos. Sabia que pode acontecer também da pessoa estacionar ali onde ela está e ficar décadas no mesmo lugar sem progredir, se tornar diabético, coisa nenhuma? E pior, pessoal, sabia que tem gente que ainda volta pro normal, sozinha, sem fazer nada? Também pode acontecer e sabe o que mais que é legal pra caramba? Eu não sei qual é o seu caso, tá? Mas inclusive, nos estudos, a chance de ir para cada um desses destinos é praticamente a mesma, não é? Não é nada de raridade, não. Eu tenho a impressão que essa coisa de voltar para trás, de ficar onde está, pode ser falso positivo. Pessoas que não estavam realmente caminhando para o diabetes, elas tinham um exame alterado. Nem sempre o exame alterado é garantia de doença. Eu sei que é difícil entrar na cabeça do leigo, mas é difícil entrar na cabeça de muito médico também. Mas é exatamente isso que torna o diagnóstico um desafio difícil e importante de ser bem feito. Tem simplificações que podem sair muito caro. Deu para entender, pessoal? Moral da história? Tem que olhar para o exame? Tem, mas não deixa de olhar para o paciente primeiro. Tá com dúvida do seu diagnóstico? Faz da sua parte primeiro. Veja a sua alimentação. Você não está com plano de voltar para a academia? Faça isso primeiro, depois você repete o exame e vê o que acontece. Esse papo de ficar tratando o papel não está com nada. Vamos tratar os pacientes. A gente tem muito mais chance de fazer bem para as pessoas e acertar o problema no ponto. Esse vídeo eu acho que vai ter dúvida, né? Não se aveste, não. Pergunta aqui embaixo, vou tentar responder todas para vocês. Deixa um joinha aí só pela tentativa. Não foi um videozinho fácil. Se inscreva no canal, prometo fazer um bem gostosinho de assistir no próximo, hein? Toda semana temos 2 a 3 vídeos novos. Te vejo lá, um abraço.